Thank you.
T'as pas ça les boules. Ouais. Ouais, mais... Thank you.
identidade. Não, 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 identidade é mais. Dream about the things you would do.
This is the first time I've been here for 3 days. First time I've actually seen ones that are actually like tiles rather than the cheap resin ones. Ambiente. Ah, é.
Ah, das ist. Ah ja, okay. Wir bitten eine Spende. Porque luego vas a reclamar a los sitios y te dicen, ay, pero es que esto está hecho así para tú comprar otra. Tem que comprar uma malinha. Já não vou comprar isto. Isto não dura nada. É barato, vai caro, olha. Olha que eu não me atrapalho. Olha, espera, Mariana, tu não gravei nada. Your heart. Oh, no.
Escuchete este por aquí. Shining star.